Marquinhos. Aí o Marquinhos, ó, colocou lá dentro da área, Muriel! Chegando o Grêmio ainda, Muriel outra vez! Quase, quase o gol contra do Índio, dando um susto danado na torcida colorada e também no Muriel, que tirou no reflexo. Olhou para a área, colocou, procurando o André Lima, a bola se oferecendo lá para o Douglas. Prende a bola, Douglas, foi para cima do Tinga, Mário Fernandes colocou para trás, o chute feito! Chega lá com Marquinhos, camisa 19. Chegou de trás, na jogada do Mário Fernandes, com a perna esquerda, colocou no cantinho. Muriel tentou chegar ainda, não conseguiu. Aberto o placar no clássico Grenal, no estádio Olímpico em Porto Alegre. Olha, Oscar colocou lá dentro da área, cabeçada, feito! Nacional chegará com o Índio, camisa 3. Na cobrança de falta, a bola foi para a área do Grêmio. Índio mergulhou e colocou de cabeça a bola para a rede. Empatado o clássico Grenal no Estádio Olímpico em Porto Alegre. Índio, o experiente zagueiro colorado. Olha o Marquinhos, colocou na área, subiu o Muriel, não houve a falta. Simon! Caiu lá dentro da área o Simon, quero ver esse lance no replay, o juiz da partida está marcando o escanteio. Paulo César Tinga está ali reclamando, Celso Rotti reclama também. Vamos ver esse lance em seguida lá dentro da área do Internacional. Outra vez aí pra você, como o Simon ia chegando, o Índio jogou o corpo em cima dele, hein, Batista? O corpo e o braço nas costas. Foi pênalti. Olha a jogada do escudeiro. Mário Fernandes aberto lá pelo lado esquerdo, passe pra ele, adiantou demais e caiu. Caiu o Mário Fernandes, o Marcelo de Lima Henrique, me pareceu, está marcando o tiro de meta. Mário Fernandes leva as mãos à cabeça. Quero ver esse lance no replay. Mário Fernandes levando o cartão amarelo. Vai ao desespero lá o jogador da equipe do Grêmio, que fez uma belíssima jogada. Olha só. Muriel saiu com ele ali, o Batista. Olha só. E o Muriel acabou tocando nas pernas do jogador da equipe do Grêmio. O que você acha, hein, Batista? É um lance complicado, viu, Breto? Porque no primeiro momento, o Mário Fernandes toca a bola e ele fica com o corpo arqueado para frente, ele dá uma... Agora, o Muriel toca nas pernas dele. O Muriel vai de encontro à bola, não acha nada. Olha lá, ó. Nesse momento que ele toca a bola, ele já se atira, ó, antes de o Muriel chegar nas pernas dele. Teve uma encenação, teve uma certa antecipação da jogada, de forçar a queda, o Mário Fernandes, e o juiz, por isso, não deu. Eu tive essa impressão também, que o Mário Fernandes... Antes do choque, ele já vai com o corpo projetado. Jogada na entrada da área, foi atrás do escudeiro, caiu e é pênalti! Pênalti em cima do escudeiro, marcou o juiz da partida, Marcelo de Lima Henrique. Jogadores do Internacional vão para a reclamação, o escudeiro ia fazendo a grande jogada. E depois de dois lances, o Marcelo de Lima Henrique marcou o pênalti para a equipe do Grêmio. Continua cercado ali pelo capitão Bolívar, o Oscar reclamando também, o Índio fica à distância. Olha só, o escudeiro colocou essa bola na frente e o Índio foi lá no corpo dele. O Índio foi lá encontrar o escudeiro e o pênalti, hein, Batista? É verdade, isso aí foi... O Índio viu que a bola estava aí, não estava ainda na mão do Muriel e jogou o corpo, olha lá, joga o corpo contra o escudeiro. Fez a falta. A torcida na expectativa, partiu Douglas, bateu, feito! Gol!
chega lá com Douglas, camisa 10. Bateu com categoria, perna esquerda, por cima do goleiro Muriel. Na frente o Grêmio do Estádio Olímpico. Batista. Bateu muito bem o Douglas. Muriel escolheu o canto, o canto certo, mas aonde bateu o Douglas ali em cima, o goleiro nunca espera e não consegue chegar também. Ele vai no canto e embaixo.